Fala galera rock and roll, tudo bem? Meu nome é Wellington, eu sou do mais novo canal de música cover do YouTube, The Sound of Cover. E o que eu falarei nesse canal? Como o próprio nome já diz, falarei de música cover no mundo do rock. Músicas regravadas por artistas renomados que fizeram homenagem para os artistas que gravaram a primeira versão dessa música. Parece complicado, né? Mas não. Como exemplo, The Sound of Silence, da dupla Simon and Garfunkel. Foi regravada por vários artistas e tem uma mais conhecida que é da banda Disturbed. Que inclusive essa música gerou o nome do meu canal e do meu site. Que eu tenho um site onde eu escrevia os textos, colocava as músicas do YouTube que eu achava. E perfeito, só que agora eu resolvi transformar em canal. Vou fazer vários vídeos dessas músicas que eu já postei no site pra a galera curtir aqui no YouTube. E por que eu resolvi fazer esse site agora um canal? Porque eu mesmo me surpreendi com as músicas que eu achava que era original, mas no fundo ela é uma regravação. Como por exemplo a Piece of My Heart da Janis Joplin. Eu sempre ouvi essa música pela Janis Joplin, sempre achei que fosse a música da Janis Joplin, certo? Mas não, eu descobri que essa música ela é uma regravação da irmã mais velha da Aretha Franklin, que o nome dela é Erma Franklin. E assim como eu, outras pessoas não conhecem, outros fãs de rock não conhecem, não sabem. Então eu resolvi externar, passar esse conhecimento para esses fãs que não conhecem. Outro exemplo de música eu só conhecia pela banda Soft Cell, que é Tainted Love. Mas depois eu vim descobrir que essa música ela foi gravada pela primeira vez por uma artista chamada Gloria Jones, que é totalmente diferente da música regravada pela Soft Cell. E por conta dessas curiosidades, eu falei assim, vou levar esse conhecimento para outras pessoas que talvez não saibam das músicas originais. E desculpa a minha falta de jeito em frente à câmera, né? É a primeira vez que estou fazendo isso, estou muito nervoso, né? Mas eu sei que com o tempo isso vai melhorar. E uma dessas melhoras, eu estou preparando um banner para ficar aqui na parede, entendeu? Vocês não veem essa parede branca aqui, esse interfone. Eu estou fazendo isso no local do meu trabalho, entendeu? Onde eu tenho tempo e tenho espaço para poder fazer. Não, mas a partir dos próximos vídeos terá um banner atrás aqui na parede, para não ficar essa coisa branca aqui no vídeo para vocês, tá bom? E agora falando um pouquinho de mim para vocês, eu gosto de rock desde criança. Eu lembro que eu deixava minha mãe doida, que eu ouvia rock no último volume lá no meu quarto, e ela gritava: Wellington, abaixa isso aí! Uma das músicas que eu ouvia no volume no talo, como diz, era Bohemian Rhapsody do Queen. Sou roqueiro, mas infelizmente não sei tocar nenhum instrumento. O meu sonho é aprender a tocar bateria, né? Eu gostaria muito de tocar bateria, porque eu acho sensacional. Eu vejo o Lars Ulrich do Metallica, o que ele faz com a bateria, isso é louco. Entre outros bateristas que tem por aí, todos sensacionais. E vocês sabem que a pessoa que curte rock, ela tem que ser rica, né? E pelo amor de Deus, como tão caros os ingressos para poder acompanhar algum show, né? Mas eu lembro que já fui em alguns shows de bandas internacionais, bandas nacionais. Fui muito no show do Engenheiros do Havaí, fui umas 3 vezes, inclusive numa gravação de um DVD que teve lá no antigo Palace, que é aquele, acho que é 10 Mil Destinos, né? Eu tava lá nessa gravação. Já fui ver CPM 22,
já fui ver Capital Inicial, Titãs, já fui ver Jota Quest, nossa, e as internacionais eu vi 3 vezes o Scorpions, né? Essa banda sensacional, banda alemã, muito louca. Já fui ver Rush, inclusive esse show do Rush aí tem uma história aqui muito louca. Tem um amigo meu que a gente chama ele de japonês rock. Ele não gosta nada de lembrar que eu fui no show do Rush de graça. E detalhe, no camarote único, lá no estádio do Morumbi, que o show foi pra lá, né? O que aconteceu para isso, né? Teve uma promoção do canal PFC, né? Que na época eu assinava, e a promoção era para fazer uma frase que rock and roll, futebol e estádio, o que eles têm em comum. Eu sei que eu fiz a frase. Na hora que eu fiz a frase, eu olhei assim, não vou falar palavrão aqui, mas a frase foi sensacional. A palavra que eu gosto de falar foi sensacional. Eu falei assim, eu vou ganhar com essa frase. E não deu outra, ganhei. Então ganhei um par de ingressos. Na época a minha esposa estava grávida e estava com descolamento de placenta, logo no comecinho da gestação. Então ela não pôde ir comigo. Aí acabei levando um primo dela. A gente foi no Hotel Riet, comes e bebes lá à vontade. Aí uma van deixou a gente lá no estádio. Chegamos lá no camarote também, mais comes e bebes. Aí chegou lá na hora do show. A gente tava lá no show, nem precisava voltar pro camarote pra tomar cerveja, que o rapaz vinha com aquela mala aquela mala de detetização, sabe? Aí vinha lá e colocava cerveja no nosso copo lá. Foi maravilhoso esse dia. Nossa, sensacional. E o show do Rush, um dos melhores que eu já vi. Lembrando de outra história que eu já fui, que tem a ver com rock. Lembro uma vez que eu mandei um e-mail para Kiss FM para concorrer aos ingressos de um show, né? E fazia muito tempo, já tinha até esquecido. Quando deu um certo dia, eu estava no serviço, abri meu e-mail, eu vi lá: você acaba de ganhar um par de ingressos, venha hoje na rádio buscá-los, né? Que o show era justamente eu abri o e-mail na sexta-feira, o show era justamente na sexta-feira, né? Era o show da banda Angra, Judas Priest e Whitesnake, lá no AMB. Aí eu peguei naquela época tinha MSN ainda. Eu conversei com uma amiga e perguntei se ela estava a fim de ir. Ela falou assim: não sei, já faltei no cursinho, não sei se eu posso faltar de novo. Não, desculpa, eu errei. Eu falei, não perguntei se ela estava a fim de ir. Eu falei assim: e aí, Melissa, o que você acha do show do Whitesnake, Judas Priest e do Angra? Ela: Wellington, Tom, esse show é maravilhoso, gostaria muito de ir, mas acredito que não vou poder ir porque já faltei no cursinho e eu também não tenho dinheiro. Eu falei assim: mas e se eu te der um motivo bom, né? Ela: não sei se minha mãe vai deixar, não sei o que. Na época foi o que? Em 95, né? Então ela fazia cursinho e não sabia se poderia faltar. Aí eu peguei e falei assim: eu falei assim, mas eu tenho um motivo ótimo pra você. Acabei de ganhar um par de ingressos pra esse show. Vamos? Ela: eu não acredito. Vamos. Com certeza faltou naquele dia no cursinho. E a gente foi curtir Judas Priest, Angra e Whitesnake. Também um show maravilhoso lá no AMB.
Outro show também que eu fui e eu nem imaginava que eu iria, já estava até consolado de que eu não conseguiria ir, foi no show do Aerosmith. Agora eu não lembro bem se foi em 2010 ou 2011, finalzinho de 2010, também ocorreu na mesma época em que a minha esposa estava grávida e não podia sair. Cheguei um belo sábado lá na casa da minha sogra, depois do futebol, que minha esposa estava lá, estava se recuperando lá. Aí a minha cunhada pegou e falou assim, ó, vai lá, Tom, toma um banho que a gente vai sair. Já falei com a sua esposa, a minha irmã, e ela liberou. Eu falei, mas como assim? Como assim a gente vai sair? A gente vai sair pra onde? Ela, relaxa, no caminho te explico. Beleza, tomei um banho rapidinho, aí a gente saiu. Aí ela pegou e falou assim, olha, é pra gente ir nesse endereço aqui, né? Aí eu fui lá, chegando no endereço que ela tinha comunicado, tinha um par de ingressos para ver Aerosmith na pista Premium, também no AMB. Eu falei assim, pelo amor de Deus. Eu desacreditei. Eu vi a banda uma distância de 20 metros. Nem isso, muito perto. Também outro show maravilhoso. O Steve Tyler canta muito, entendeu? Mas outro show maravilhoso, sensacional. Então é isso aí, galera. Já contei um pouco de mim, já contei um pouco da minha história em shows, né? Espero que vocês gostem desse canal, né? Espero que tenha bastante relevância. Vou fazer de tudo para isso, né? E a primeira música que eu vou lançar vai ser justamente a que inspirou o nome do canal, né? The Sound of Silence, da dupla Simon e Garfunkel, ok? Beleza? Então, por favor, se inscrevam aí, dê um joinha aí no vídeo, comentem qualquer coisa, pode pedir música, se vocês quiserem pode pedir música, eu vou pesquisar e farei novos vídeos aí, tá bom? Um abraço a todos.